Chegamos ao mês de maio, mês da grande família PIB-RJ. Esta igreja, esta família é formada por muitas famílias. Uma destas, família Decotelli. Há décadas estes irmãos, esta família, nos abençoam com seus dons e com seus talentos. Somos ministrados por estes irmãos, por esta família lindíssima, grande família Decotelli. Obrigado pela bênção que vocês são nas nossas vidas. Muitos outros participam deste ministério, famílias que cuidam desta igreja, cuidam de você e cuidam de mim. Portanto, neste mês queremos lembrar destas famílias e agradecer por estas famílias entre nós todo esse tempo. Você que nos assiste, visitante, convidado, que não participa efetivamente da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro, não é membro desta igreja, considere-se membro desta grande família. Queremos cuidar de você e o fazemos através dos vários ministérios desta igreja. Saiba disso, nosso interesse é através de todo o investimento da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro chegar a você com palavras abençoadoras, com testemunhos abençoadores. Queremos compartilhar a nossa vida em família com você. Portanto, convido você para que durante todo este mês compartilhe conosco as suas bênçãos, cuide de alguém da PIB-RJ, desta família, cuide de alguém através da PIB, do Ministério da PIB, daqueles que tanto precisam da nossa atenção e do nosso amor. Contamos com você durante este mês. Nos ajude nesta grande tarefa de amar o outro. Seja neste domingo, seja nesta semana, seja neste mês. Muito amor, muita partilha e muito compartilhamento das bênçãos de Deus. Os justos reconhecem a sua culpa, afirma a palavra de Deus no livro de Provérbios, capítulo 14, verso 9. Os insensatos zombam da própria culpa, mas os justos a reconhecem e buscam reconciliação. Há evidente contraste entre a postura de pessoas insensatas e a de pessoas justas em relação ao pecado. Os insensatos zombam da própria culpa, tratam o pecado de modo irresponsável, leviano, esquecidos ou preferindo ignorar que o pecado também zomba do pecador com o resultado desastroso que produz nas diversas áreas da vida. Entre as suas trágicas consequências está de que os atos de culto e serviço a Deus, feitos com o objetivo de agradar ao Senhor, não terão valor, tampouco terão efeito purificador, enquanto não houver arrependimento e correção de erros, diz a Bíblia em Isaías, capítulo 1, versos de 11 a 13. De forma totalmente oposta, os justos, as pessoas sensatas e sábias, reconhecem o seu pecado quando assim acontece, admitem os seus erros e, com boa vontade, com coração sincero, buscam a reconciliação com Deus e com os seus semelhantes que porventura tenham ofendido. Sim, os justos reconhecem a sua culpa e buscam reconciliação, diz a palavra de Deus. É o que faremos agora, é momento de confissão. Senhor Deus, graças te damos pela tua palavra que nos adverte quanto ao benefício espiritual do reconhecimento de culpas e do arrependimento. Livra-nos da insensatez de nos tornarmos inconsequentes em relação ao pecado. Por isso mesmo, estamos diante de ti manifestando o reconhecimento das nossas culpas, dos nossos erros, ao mesmo tempo em que pedimos que nos perdoes e nos reconcilies contigo. Aceita, Senhor, o nosso pedido de perdão e de reconciliação, que fazemos em nome de Jesus. Amém.
Olá, irmãos. Eu sou Mercedes do Carmo. Faço parte dessa família maravilhosa da igreja, Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro. Eu fui batizada pelo pastor João há mais de 10 anos. Depois ele me encaminhou para uma escola dominical, Semeadores da Palavra. Depois disso, eu fui para o celeiro, que é um trabalho voluntário, e fui recebida muito carinhosamente pela irmã Nilza. Eu faço essa obra do Senhor com muito carinho, com muito amor, e dou graças a Deus todos os dias por essa oportunidade. Porque família é um projeto de Deus. Amém. Salvador, bendiz por ele
No Sermão da Montanha, o Senhor Jesus disse: ouvistes que foi dito, olho por olho e dente por dente. Eu, porém, vos digo, não resistais ao homem mau, mas a qualquer que te bater na face direita, oferece-lhe também a outra. E ao que quiser levar-te ao tribunal e tirar-te a túnica, deixa que leve também a capa. E se alguém te obrigar a caminhar 1.000 passos, vai com ele 2.000. Dá a quem te pedir, e não voltes as costas a quem te pedir emprestado. Ouvistes que foi dito, amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Eu, porém, vos digo, amai os vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem, para que vos torneis filhos do vosso Pai que está no céu. Porque Ele faz nascer o sol sobre maus e bons e faz chover sobre justos e injustos. Pois se amardes quem vos ama, que recompensa tereis? Os publicanos também fazem o mesmo. E se cumprimentardes somente os vossos compatriotas, que fazeis de especial? Os gentios também não fazem o mesmo? Sede, pois, perfeitos, assim como o perfeito é o vosso Pai Celestial. Como levar desaforo para casa? Vamos orar. Nosso Pai Celestial, agradecemos a oportunidade de cultuar o Teu nome, agradecemos a alegria de estarmos com os nossos pensamentos focados na pessoa de Jesus Cristo. Agora pedimos que nos dês foco nas palavras dEle, neste belíssimo e profundo sermão que foi o Sermão da Montanha. Ajuda-nos, pois, a subir essa montanha junto do Teu Filho e viver uma vida que Te agrade. Em nome de Jesus. Amém. Suponhamos que você ouça por aí o seguinte diálogo: eu levar desaforo para casa é ruim, hein? Mas nem morto, você não me conhece. E o outro diz: espere aí, irmão, espere aí, você não é cristão? Sim, eu sou cristão, mas e daí? O que tem a ver uma coisa com a outra? Você acha que eu tenho sangue de barata? É. Até lá na igreja mesmo, quando fazem alguma coisa que me provoca, eu solto os bichos. Mas irmão, que irmão o quê? Me larga, me larga. É só uma sugestão, né? Talvez você já tenha ouvido alguma coisa mais ou menos nesse nível. Por um tempo, noutro ministério, eu tive o Sermão da Montanha como parte integrante do currículo dos novos crentes. Então, cada domingo a gente passava uma porção do sermão. E aí, quando chegava nessa parte em que o Senhor Jesus, especialmente no verso 44, diz: amai os vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem, né? Aí, e do 39 também, que diz: eu, porém, vos digo, não resistais ao homem mau, mas a qualquer que te bater na face direita, oferece-lhe também a outra. Ah, meu irmão, aí o bicho pegava, sabe por quê? Porque quando chegava a este ponto, a reação dos alunos da escola dominical, dessa classe de novos crentes, a reação dos alunos era incrível. Quase todos confessavam desanimados: ah, eu estou muito longe disso aí, professor. Eu acho que eu nunca vou chegar a esse nível. Aí eu tentava consolá-los dizendo o seguinte: meu irmão,
Realmente, nesse nível, nós não chegamos por nós mesmos. A ética do Sermão do Monte é incompreensível, impraticável, inatingível, a menos que o Senhor esteja em nós. A menos que o Senhor esteja em nós. E quando os discípulos ouviram isso, eu acho que a reação deles foi a mesma deles quando perguntaram a Jesus, quando o rico foi embora, e Jesus disse que é mais fácil um camelo passar pelo fundo de uma agulha do que um rico se salvar. Então eles perguntaram assim: quem então pode ser salvo? Se é complicado, se é difícil um rico entrar no céu, quem então pode ser salvo? Se todo mundo gosta do din-din? A resposta de Jesus para aqueles discípulos naquele momento é a mesma resposta agora para esses novos crentes e para todos aqueles que acham que é impossível praticar o Sermão da Montanha. Jesus disse: isso é impossível para os homens, mas não para Deus, pois para Deus tudo é possível. Como levar desaforo para casa? Você quer saber? Eu também quero. A Bíblia vai nos instruir, Jesus vai nos orientar no seguinte modo: levar desaforo para casa é viver sem vingança. Levar desaforo para casa é viver sem vingança. Meus amigos, os seguidores de Jesus não têm a violência como modus operandi. Eles não operam com a vingança no seu cotidiano. Há palavras que não pertencem ao nosso dicionário cristão, palavras como agressão, palavras como revide, ou verbo revidar, vingança, são substantivos todos excluídos do vocabulário da fé. O Antigo Testamento recomendava, você lembra que Levíticos 24, 19 e 20 dizia assim: se alguém causar um ferimento em seu próximo, lhe será feito como fez, fratura por fratura, olho por olho, dente por dente, o ferimento que tiver causado a alguém, também lhe será feito. Embora isso pareça selvagem, assim à primeira vista, você encontrando um texto assim, você pensa: mas que selvageria, arrancar um dente, o sujeito me arrancou um dente, eu arranco um dele também, o sujeito me arrancou um olho, eu arranco dele também. Mas presta atenção, porque embora pareça selvagem, a ideia original nessa lei é que o indivíduo não poderia se vingar além do dano sofrido. Então, nesse padrão, se alguém me quebra um dente, eu só posso quebrar um dente dele também, não posso quebrar dois, só posso quebrar um, porque se quebrar um, e ele me quebrou um, eu quebro um de volta, eu serei elogiado como um homem justo. Sim, oh, parabéns, ele quebrou um dente de você só quebrou um dele. O famoso código do rei babilônico Hammurabi, o código dele, que aliás era considerado um avanço para aquela época, determinava o seguinte: se um patrício, aqui estou citando agora, entre aspas, o código de Hammurabi, se um patrício arranca um olho a outro patrício, terá um olho arrancado. Se lhe quebrar um osso, terá um osso quebrado. Isso passou à história como sendo chamada a lei de Talião. Talião com T minúsculo, porque esse não é nome de gente, não havia um rei chamado Talião. Não, é uma palavra antiga, palavra latina, lex talionis, e porque não é nome próprio. E essa era a prática dos gregos, consignada exatamente na lei de Solon,
Era prática também entre os romanos, vide, 12 tábuas romanas. E desse nome talião, nós temos a palavra, nossa palavra, retaliação. Retaliação, que quer dizer o quê? Vingança na medida exata do dano sofrido. Vingança na medida exata do dano sofrido. A Bíblia preceitua que a vingança pertence a Deus. Então, ao homem não compete vingar. Por isso Jesus diz o que disse aqui, essas palavras tão chocantes para novos crentes, para velhos crentes, para não crente, então isso aqui não faz nem sentido. Não faz nem sentido. Olha o versículo 39, por exemplo. Não resistais ao homem mau. Esse versículo 39 tem dado pano para manga, tem suscitado muitos debates apaixonados. Significaria, será, por exemplo, que Hitler, não impedir Hitler de massacrar a Europa, o mundo todo? Não resistais ao homem mau, Hitler é um homem mau, então não posso resistir a ele, deixa ele matar judeu à vontade, matar homossexual, matar quem não concorde com ele, porque já estava assim no final, né? Pensou diferente, morria. Então, a doutrina da não resistência absoluta, será que é isso que Jesus está ensinando? A doutrina da não resistência absoluta encontrou num escritor russo famoso, chamado Leon Tolstói, que escreveu um calhamaço, um tijolão, chamado Guerra e Paz. Guerra e Paz. E a tese de Guerra e Paz é que nós devemos construir a sociedade em cima de Mateus 5,39, não resistir ao homem mau. O autor, na prática, está defendendo que não deve haver polícia, não deve haver exército, não deve haver polícia na cidade, exército no país, como também isso ensinavam alguns evangélicos, como os anabatistas na Alemanha, na Polônia, ensinavam justamente isso. Também os menonitas da Holanda, também os Quakers dos Estados Unidos. Como que a gente responde a esse pessoal? A gente responde com Romanos 13:1. Romanos 13:1 diz assim: todos devem sujeitar-se às autoridades do governo. Então, uma coisa é resistir ao homem mau, outra coisa é acabar com as autoridades do governo. Todos devem sujeitar-se às autoridades do governo, pois, explica Paulo, não há autoridade que não venha de Deus, e as que existem foram ordenadas por Ele. Então, o pacifismo absoluto de Leon Tolstói, expresso em Guerra e Paz e outras obras, esse pacifismo se explica pela sua adesão ao movimento anarquista. Presta atenção nisso, é muita ideia nesse mundo, né? O movimento anarquista, porque os anarquistas defendem a extinção, a destruição do Estado. Não pode haver Estado. Esse negócio de governo, de ter parlamento, isso é tudo forma de arrancar imposto da gente. Então, tem que acabar com isso. Só que se você acaba com isso, experimente acabar com isso, e você vai ver o que você vai ter no lugar. Então, para os anarquistas, o Estado deve ser destruído, não deve haver governo, nem qualquer tipo de instituição. Então, como entender as palavras de Jesus aqui? Um comentarista chamado John Brodus, ele esclarece o seguinte: o propósito de Jesus aqui era corrigir o espírito e a prática da vingança tão comum entre os judeus. Ele toma um caso extremo a fim de patentear mais ao vivo o princípio pelo qual devemos nos guiar.
Então, o importante é captar o essencial da mensagem, não exatamente a letra, porque até Paulo vai dizer depois em 2 Coríntios 3,6 que a letra mata, mas o Espírito dá vida. Então, se nos apegarmos só à letra do Sermão da Montanha, esquecendo o Espírito que está envolvendo essa mensagem, nós acabaremos como aquele sujeito até estranho, né? Que disse o seguinte: ele agredido numa face, ele virava outra face para ser agredido também, literalmente. E aí, quando acabava de ser agredido na outra face, falou: bom, já cumpri o mandamento de Jesus, apanhei numa face, apanhei na outra, agora é a minha vez. E ó, partia para cima do sujeito e esmurrava o sujeito até todo mundo chegar: para com isso, rapaz, tá ficando maluco? Maluco não, eu tô seguindo o Sermão da Montanha. Primeiro, né? Oferecer a face, se alguém te bater num lado, oferece o outro lado. Aí depois ele partia para cima. Só que esse depois não tá no texto. Então esse é o perigo de nos concentrarmos na letra em vez de no espírito da mensagem. Então, em primeiro lugar, levar desaforo para casa é viver sem vingança. Se você tem algum problema com isso, meu querido amigo, eu sugiro a você que se dobre os seus joelhos em oração a Deus e peça a Ele a vitória sobre qualquer espírito de amargura que leve você, que conduza você para um espírito de vingança. Segundo lugar, levar desaforo para casa é procurar o bem do inimigo. Procurar o bem do inimigo. E nos versículos 42 a 48 nós temos isso dito muito claramente, né? O ditado que encorajava os judeus a odiar os seus inimigos não veio da lei de Moisés, é bom dizer isso, né? Ouvistes que foi dito: amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. A lei não diz em nenhum lugar: odiarás o teu inimigo. Isso era um acréscimo posterior proveniente da tradição dos escribas. Os escribas é que colocaram isso lá, né? E se os crentes amarem só aqueles que os amam, estão fazendo o que de especial, né? Estão fazendo o que de extraordinário? Se eles amarem apenas os seus amigos, os ímpios também não fazem exatamente assim? Então, na nova lei, a lei do reino de Deus, fixada por Jesus, o que impera aqui é o amor. Um amor que não apenas deixa de devolver o mal com o mal, portanto, que alija, que afasta a vingança do seu cotidiano, do seu coração, não apenas isso, mas também, porque esse é um lado negativo, né? Não faz, mas tem um lado positivo, aquele que faz, ele faz o bem e mostra o bem àquele que lhe fez mal. E isso é uma fórmula nova, você vai dizer. Nem tão nova. Jesus é que dá uma cara nova a esse ensino, porque lá em Provérbios 25, 21 e 22 já estava registrado isso: se teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer, se tiver sede, dá-lhe de beber, pois fazendo isso amontoarás brasas sobre a cabeça dele e o Senhor te recompensará. Tanto em Provérbios 25, 21, quanto em Mateus 5, estas palavras são muito fáceis de pronunciar. É bom lembrar isso. Mas elas são um tremendo desafio à prática, a não ser que nós deixemos o próprio Senhor Jesus lapidar o nosso coração. Pastor negro Martin Luther King, assassinado no dia 4 de abril de 1969, ele disse num sermão: o mandamento para amarmos os nossos inimigos, longe de ser uma piedosa imposição de um sonhador utópico, é uma necessidade absoluta para podermos sobreviver. É uma necessidade absoluta para podermos sobreviver. De fato, as construções à base de ódio ruirão ao soprarem os primeiros ventos
da tempestade. Pois é, há uma lenda judaica, muito interessante, que diz, não está na Bíblia, hein? Atenção, acordem aí quem estiver dormindo do seu lado, porque ele vai pensar, aí, o pastor disse que está na Bíblia, não está não, isso aqui é uma lenda, uma história que se conta, né? Mas que não tem base bíblica, mas contam que quando os egípcios estavam se afogando no Mar Vermelho, os anjos lá no céu começaram a cantar louvores a Deus. Mas aí, conta a lenda, aí o Senhor mesmo os teria interrompido, dizendo, a obra das minhas mãos está perecendo no mar, e vocês cantam diante de mim. Embora seja uma lenda, essa história ilustra uma verdade bíblica. Aí sim, agora vou voltar para a Bíblia, que a Bíblia diz assim, Deus deseja que todos os homens sejam salvos. 1 Timóteo 2,4. Deus deseja que todos os homens sejam salvos. Mas os egípcios também, Senhor? Por que não? É obra da criação de Deus. Mas também os chineses? Sim. Também os europeus, os indígenas no interior do Amazonas, da Amazônia? Legal? Todos, Deus deseja que todos sejam salvos. Para Deus, a morte de um ímpio é uma coisa difícil, tanto que Pedro também vai dizer que Deus não quer que ninguém pereça, mas que todos venham a se arrepender. Então, o amor de Deus é assim mesmo, né? Além de toda a compreensão, é pena que às vezes nós fiquemos tão distantes desse ideal. É o caso típico da situação em que os filhos nem de longe lembram o pai. Constata-se com tristeza que muitas atas de igreja, por exemplo, registros históricos do que acontece nas assembleias, elas registram justamente o avesso do Sermão do Monte. Em vez de a igreja influenciar o mundo com o amor de Deus, o mundo é que tem influenciado a igreja com o ódio. Ah, meus queridos, precisamos também, de novo, orar. Se nós não estamos conseguindo orar pelos nossos inimigos, nós é que estamos precisando de oração. Então, levar desaforo para casa é viver sem vingança, é procurar o bem do inimigo e, por fim, levar desaforo para casa é seguir o exemplo de Jesus. Seguir o exemplo de Jesus. E aqui o texto não é só esse, é todo o Novo Testamento, é todos os Evangelhos, todo o Novo Testamento em súmula. Certa vez eu tentei aconselhar um irmão que veio me procurar, porque ele estava com muita dificuldade de perdoar alguém que lhe ofendera. E para tentar convencê-lo a perdoar, eu apelei para Jesus, falei, Você lembra o que Jesus fez? Jesus morreu e na cruz perdoando aqueles que o mataram. Então ele falou, mas eu não sou Jesus. Eu entendi a reação dele. Ele dizia, eu não sou Jesus. E a minha resposta na hora foi, eu sei que você não é Jesus. Mas você foi convidado por Jesus a ter um coração parecido com o dele. Ele concordou com isso e foi para casa e de fato perdoou. Irmãos, Jesus é um padrão elevadíssimo. O modelo que Jesus usa, aliás, é Deus, que dá chuva para quem é bom e para quem é ruim. Deus não seleciona, vou fazer chover só na horta dos crentes. A horta dos incrédulos vai ficar sem chuva. Jesus não diz assim, eu vou abençoar os batistas, os presbiterianos, os metodistas, os históricos, os neopentecostais, não, porque eles fazem muita confusão na mídia.
Jesus não faz essa separação. Ele abençoa batistas, presbiterianos, metodistas, Assembleia de Deus, ele abençoa católicos, ele abençoa espíritas, ele abençoa ateus. Ateus. Jesus também abençoa com as bênçãos comuns, né? Ele faz o sol nascer sobre bons e maus indiscriminadamente. O apóstolo Pedro, eu acho que o apóstolo Pedro aprendeu essa lição. Ele aprendeu, porque depois ele vai escrever na sua carta o seguinte, 1 Pedro 2, 21 a 23, para isto fostes chamados. Foi o que eu falei para aquele irmão, você não é Jesus, mas você foi chamado para reproduzir a vida e o comportamento de Jesus na sua vida. Fostes chamados, pois Cristo também sofreu por vós, deixando-vos exemplo, para que sigais os seus passos. Ele não cometeu pecado, nem engano algum foi achado na sua boca. Ao ser insultado, não retribuía o insulto. Quando sofria, não ameaçava, mas entregava-se àquele que julga com justiça. Eu acho que quando Pedro escreveu isso, há uma grande possibilidade de que ele estivesse se lembrando daquele momento infeliz, quando ele arranca da bainha a sua espada e com ela dá na cabeça do servo do sumo sacerdote. E a orelha do rapaz fica lá quicando no chão, e alguém pega, traz para Jesus, e essa orelha decepada por sua espada afoita, vai ser agora um testemunho da bondade de Jesus para com seus inimigos. Jesus não apenas ensinou que devemos amar os inimigos, mas Jesus mesmo amou os seus inimigos. Quando alguém vier dizer para você que não leva, um crente, vier dizer para você que não leva desaforo para casa, mostre para ele as mãos do Senhor Jesus, que levaram desaforo para o céu, e um dia lá na eternidade, nós com ele, a Bíblia diz que nós veremos estas mãos marcadas, para valorizarmos ainda mais a nossa presença no céu, veremos o sacrifício que foi feito, as marcas desse desaforo que ele levou para casa. Eu quero terminar com uma história que eu conheci num filme. É quando fazem um filme sobre a vida real, né? É um filme chamado Um Canto de Esperança, produzido em Hollywood em 1997. Um Canto de Esperança conta uma história verdadeira que aconteceu durante a Segunda Guerra Mundial. No dia 10 de fevereiro de 1942, os soldados japoneses invadiram a Indonésia. E eles levaram presas dezenas de mulheres que eles acharam, levaram lá para o interior do país, uma região chamada Sumatra, e mantiveram essas mulheres em situações subhumanas, desumanas, subhumanas, e debaixo de um tratamento cruel. E eram mulheres de várias nacionalidades diferentes que moravam na Indonésia nessa época. Então, entre essas mulheres havia uma missionária evangélica, e essa mulher tentando arrancar o veneno do ódio, da amargura do coração das outras, mas estava difícil, e era difícil mesmo, dadas as circunstâncias. Então essa mulher teve uma ideia. Já que falavam línguas diferentes, porque eram de diversas nacionalidades, ela teve a ideia de criar um grupo coral, um coro musical. E as mulheres então iriam cantar sem letra, só né? só murmurando. E olha, o filme ficou daqui, ó, muito Um Canto de Esperança. E as mulheres, no princípio, tiveram que enfrentar a hostilidade ainda maior dos japoneses, dos seus
dos seus comandantes ali, dos seus carrascos. Eles eram contra e perseguiram, mas depois eles começaram a gostar, começaram a gostar daquilo, e foram gostando, e o coro foi se aperfeiçoando. E depois que a guerra acabou, você não vai acreditar, durante muitas décadas ainda, aquele coro continuava cantando pelo mundo, diz o filme, diz a história. Uma nossa poetisa batista, chamada Estela Câmara de Bois, ela escreveu que o amor há de iluminar a eternidade. O amor há de iluminar a eternidade. Mas, meus amigos, com toda a certeza, o amor já ilumina este outro lado da eternidade, que é a nossa vida. Oremos a Deus. Pai Celestial, Pai de todo amor, de infinita misericórdia, de bondade inexplicável, damos-te graças porque o teu amor por nós faz com que passes por cima das nossas falhas e pecados e faz com que nos dês um futuro e uma esperança. Louvamos e bendizemos o teu nome porque o teu Filho veio e amou os inimigos da sua religião. Ó Deus, ajuda-nos a termos um amor parecido. Ajuda-nos a sermos pacientes com aqueles que nos odeiam. Ajuda-nos a sermos promotores do bem daqueles que querem o nosso mal. Ó Deus, como precisamos que realizes esse milagre dentro de nós. Em nome de Jesus. Amém. Thank you.
chamo a atenção de você que nos acompanha neste culto online para um fato relevante para a nossa igreja que ocorre neste mês de abril. É que na semana que passou, nosso pastor, pastor João Soares da Fonseca, comemorou 15 anos de ministério pastoral juntamente com a sua esposa, que o tem acompanhado durante todo esse tempo. Nosso coração se alegra e nós colocamos a nossa gratidão ao Senhor pela presença abençoada do pastor João e de sua esposa à frente da nossa igreja. Nestes últimos 12 meses, podemos destacar que eles foram inovadores nas suas técnicas de comunicação. Por conta das restrições da Covid, passaram a se comunicar de uma maneira diferente, através da internet, através de transmissões ao vivo, coisas que antes, algumas delas, não eram feitas, como os estudos bíblicos e até mesmo os cultos das quartas-feiras. Esses cultos das quartas-feiras têm sido muito interessantes, porque tanto o pastor quanto a irmã Peggy atuam de forma combinada, de forma conjunta, como fazendo um talk show, aquele tipo de apresentação em que uma parte passa o assunto para outra, a outra volta, e com isso o culto fica com uma dinâmica muito interessante, muito agradável e muito inspiradora. Por tudo isso, nós agradecemos ao Senhor a vida do pastor João e da irmã Peggy e deixamos para nossa reflexão o texto que se encontra em Josué 1:9, que diz o seguinte: não te mandei eu? Esforça-te e tem bom ânimo. Não pasmes nem te espantes, porque eu, o Senhor teu Deus, serei contigo onde quer que andares. E temos a certeza que este versículo tem sido uma realidade tanto na vida do pastor João como na vida da irmã Peggy. Graças a Deus pela vida deles e um abraço então da igreja para o pastor João e para a irmã Peggy a propósito desses 15 anos de ministério conosco. Obrigado a você que participa do culto desta manhã. Que o Senhor abençoe a sua vida, abençoe a sua família, abençoe as suas finanças, abençoe a sua fé. Enfim, que você possa viver em paz. Queremos convidá-lo para as 19 horas estarmos juntos novamente neste mesmo canal, adorando o nome do nosso Salvador e glorioso Senhor Jesus Cristo. Ó Deus, ajuda-nos a sempre termos dentro do nosso coração o desejo de te cultuar. Em nome de Jesus. Amém.
Música.